E aí, seus caneta revolucionada, suave moleque. Meu nome é Guilherme 13 Motherfucker e vai começar aqui um reação análise aí, trazendo cacas, revolução na caneta, participação do Nog, MC Lipe, Menor K, mano, produção do Nine Nox, Ramiro, divisão de lucro, DDL. Vamos ver como é que vai estar agora. Um, dois, três e bora. Poucas. Direct back by correria. Esse corte aí, hein? Eu vim da quebrada, onde quem der ajuda atrapalha. Governo não arruma nada, vou levantar na quebrada. Colhe o que planta, o universo não falha. Meu sofrimento eu começo a navalha. Não vim pra dar soco em ponta de faca. Esse é o erro dos quebrada, a panelinha que manobra você. Muito lucro na gaveta, revolução na caneta. Tô pelos pretos e as pretas, feito respeito. Não devo nada pra ninguém. Nível raio, sempre tiro de lento. Forte, leal e sincero. Passo de fácil, cê queira ou não queira. E pra sua decepção, nossa. Meu dinheiro não vem da biqueira. Menorzinho que vale ouro. Tesouro raro, tá quebrado e tô fugindo do mau goro. Se falha alguma na minha caminhada. Menorzinho que vale ouro. Tesouro raro, tá quebrado e tô fugindo do mau goro. Se falha alguma na minha caminhada. Polícia se ataca porque eu tenho grana. Por ser de onde eu sou e a cor da minha pele. Assista, meu Deus, vou contando grana. Fazendo do jeito que a sua filha pede. Zé Povinho, fala da minha vida. Como que eu tô mais de 10 anos vivo na pista? É porque sempre que eu vejo um menor como cacas vencendo, meu olho ainda brilha. Ó, signo longe do pó, sem ter que pegar na gló. De fechar limpa longe dos BO. Ó, sistema nunca vai ter dó. Porque vai te dar pena, mas nunca vai ter pena. Esse é nosso problema, menor foge da polícia. Sabe, né, enquanto não muda a cena, menor continua sendo mais um vergonha pra mídia. De BMW blindada, fui buscar o cacas no jet lá na sul. Em vez de baile, ligue e pois tu pega a visão que isso não é comum. Enquanto vários tá gastando dinheiro em droga e puta. Tá balançando, ele tem 14, tá dando aula em vários que eu conheço com 31. 138, vai. Sem cair pro 12, tô com 28, vai. Tô sempre disposto, os lobos no bolso, vai. O cordão tá um nojo, meu Nike tá novo, pé. Todo rap que trouxe. Vou traficar superação pros menor da fila. Tirar os menor do 12 pra dar uma lida. Menor de 14 no crime arriscando a vida. Carregando a coach, levado pela adrenalina. Só rajada de fé, faço questão de falar dos galé. Não tinha um tipo no pé, e de manhã não existia café. O futuro da quebrada tá na mão dessa molecada, pois é. Nós tá assim no meio da guerra com a mente blindada, só sabe quem é. Vou me esquivando, armado, os planos contando. Vou calibrando a mira, evolucionando. Ligo o menor K, o cacazinho 9. Ei, divisão de lucro, contando os malotes. Quer saber se a firma tá bem, é claro que tá forte. Pois é, mas que tá no toque, os bicos se morde. Vários menor faixa que virou refém do crime. Rimei ao contrário e virei refém do beat. Tô vivendo a vida, tô contando filme. Uma casa pra coroa que eu só vi em filme. Põe sentimento na letra, no papel e na caneta. Tem que amar o que tu faz pra cê não cair de primeira. Olha, eu fiz com amor e o chefe bombou de primeira. Acompanha meu pique, não cai na tribeira. O fio na barriga, a ponta da ladeira. Não foi fácil ganhar views. Tive vários, sou vazio. Vi uns menorzinhos carregar fuzil. Mas Jesus Cristo que me viu e dele eu tô a precisar. Eu vim de novo, de Nike e de Lala. Modelo novo, salseiro, bagulho doido. Vários que só me julgava e hoje dia quer colar. Mas quando eu sofri preconceito, nem tentou me apoiar. Olha, eu nem sabia direito quem era os verdadeiros. E Deus que veio me apoiar. E hoje eu tô no veneno, ajudo os que são meus. E não penso pequeno, camisa do Grêmio, sou um popstar. E os que falou de mim, nem saiu do lugar. Inspiração pra molecada, prazer, eu sou menor cão. Vou traficar superação pros menor da fila. Tirar os menor do 12 pra dar uma lida. Menor de 14 no crime arriscando a vida. Carregando a corte, levado pela adrenalina. Vou traficar superação pros menor da fila. Tirar os menor do 12 pra dar uma lida. Menor de 14 no crime arriscando a vida. Carregando a corte, levado pela adrenalina. Divisão de lucro, Nine Nox e Ramiro. Divisão de lucro, muita fé. Cê é doido, mano. Que pancada.
pancada aqui, versão do Cacas, versão do Nog, versaço do Menocá também, mano. E o Lip no refrão aí, mano, fazendo o quê, irmão? Você é doido, que refrão e verso absurdo, instrumental aí, Nine Nox Ramiro, mano, quebrando tudo, você é doido, mano. Direção, fotografia, edição, correria, quebrou demais aí no videoclipe, você é doido, mano. Que bagulho sinistro. Mixagem, captação, direção, vocal, André Nine, Master Brendan Duffy. É, os caras trabalham junto aí. Brendan Duffy é logo um mano gringo, pá, né, mano? Caralho, que som pesado, mano. Puta que pariu, mano. Cabuloso demais, mano. Vamos ver de novo aí, mano. As letras aí, ó, os bagulhos do videoclipe. Então, mano, olha isso. Mano, olha esse corte aí. É foda, certo? Eu vim da quebrada, onde quem deve ajuda atrapalha. Governo não. E olha a flauta, assim, ó. É tipo uma flauta no instrumental, que é tipo aqueles bagulho árabe, tá ligado, mano? Pega a visão do som, mano. Como soa o bagulho, ó. É o Cax, ei, eu vim da quebrada, onde quem deve ajuda atrapalha. Governo não arruma nada, vou levantar na quebrada. Falo que planta o universo, não falha. Meu sofrimento eu começo a navalha. Não vim pra dar soco em ponta de faca. Esse é o erro dos quebradas, a panelinha que mandou pra você. Muito lucro na gaveta, revolução na caneta. Tô pelos pretos e as pretas, feito respeito. Não devo nada pra ninguém. Não devo nada pra ninguém, tá ligado? Forte, leal e sincero. Passo de fase, cê queira ou não queira. É igual, e pra sua decepção, meu dinheiro não vem da biqueira. Menorzinho que vale ouro, tesouro raro da quebrada. Tô fugindo do mau goro, se falha alguma na minha caminhada. Menorzinho que vale ouro, tesouro raro da quebrada. Tô fugindo do mau goro, se falha alguma na minha caminhada. Polícia se ataca porque eu tenho grana. Por ser de onde eu sou e a cor da minha pele. Nossa, a melodia e o flow e o esquema de rimas que ele tá fazendo aí, bem diferenciado. Ah, meu Deus, vou contando grana, fazendo do jeito que a sua filha pede. É. Zé Povinho fala da minha vida. Não fala. Como olha, que eu tô mais de 10 anos vivo na pista. É porque sempre que eu vejo um menor como o Cacas vencendo, meu olho ainda brilha. Ó, signologia do pó, sem ter que pegar na gló. De fechar limpa longe dos B.O. Ó, sistema nunca vai ter dó. Porque vai te dar pena, mas nunca vai ter pena. Esse é nosso problema, menor forte da polícia. Sabe, né, enquanto não muda a cena, menor continua sendo mais um vergonha pra mídia. De BMW blindada, fui buscar o Cacas no jet lá na sul. Em vez de baile, liques e pois tu pega a visão que isso não é comum. Enquanto vários tá gastando dinheiro em droga e puta balançando. Ele tem 14, tá dando aula em vários que eu conheço com 31. 138, vai. Só os números. Sem cair pro 12, tô com 28, vai. Fala. Tô sempre disposto, os lobos no bolso, vai. O cordão tá um nojo, meu Nike tá novo, pé. Todo rap que yeah. Trouxe, hein, Deus. Vou traficar superação pros menor da fila. Tirar os menor do 12 pra dar uma lida. Menor de 14 no crime arriscando a vida. Carregando a coach, levado pela adrenalina. Só rajada de fé, brrra. Faço questão de falar dos galé. Monte um tipo no pé. E de manhã não existe a café. O futuro da quebrada tá na mão dessa molecada, pois é. Nós tá assim no meio da guerra com a mente blindada, só sabe quem é. Vou me esquivando, armado, os planos contando. Vou calibrando a mira, revolucionando. Rico menor cá, o Cacas e o Nod. Divisão de lucro, contando os malotes. Quer saber se a firma tá bem, é claro que tá forte. Pois é, mas que tá no toque, os bicos se morde. Vários menor faixa que virou refém do crime. Olha o menor, e nem ao contrário, e virei refém do bicho. E aí vai dar o Tô vivendo namoro. A vida, tô contando filme. Uma casa pra coroa aí, que eu só vi em filme. Bom sentimento na letra, no papel e na caneta. Tem que amar o que tu faz pra cê não cair de primeira. Olha, eu fiz com amor e o chefe bombou de primeira. Acompanha meu pique, não cai na tribeira. O fio na barriga, a ponta da ladeira. Não foi fácil ganhar views. Tive vários, sou vazio. Vi uns menorzinhos carregar fuzil. Mas Jesus Cristo que me viu e dele eu tô a precisar. Eu vim de novo, de Nike e de Lala. Modelo novo, tá ser um bagulho doido. Vários que só me julgava e hoje dia que
quer colar. Mas quando eu sofri preconceito, nem tentou me apoiar. Olha, eu nem sabia direito quem era o verdadeiro. E Deus que veio me apoiar. E hoje eu tô no veneno, ajudo que sou meu. E não penso pequeno, camisa do Grêmio, sou um popstar. E os que falou de mim nem saiu do lugar. Inspiração pra molecada, prazer, eu sou menor. E a interpretação dos moleques também, e eles são muito novos, mano. Que loucura, mano. Tá ligado? Os moleques interpretando no clipe, pá, na pose, no... mano, muito, muito chave. Pra ficar superação pros menor da vila, tirar os menor do 12 pra dar uma lida. Menor de 14 no crime, arriscando a vida, carregando a corte, levado pela terra. Fica superação pros menor da vila. Tirar os menor do 12 pra dar uma lida. Menor de 14 no crime, arriscando a vida. Carregando a corte, levado pela adrenalina. Divisão de lucro. Nine Nox e Ramiro. Divisão de lucro. Muita fé. Ficando superação, irmão. Que som brabo. Cê é doido, mano. Que isso, pai. Que bagulho foda, irmão. Cabulosíssimo demais, mano. Tem nem o que falar, mano. Som foda. Versaço aí de todos eles, mano. Que foda, mano. Espero que esse som aqui bombe mais ainda, mano. 617 mil, mano. Que bom, mano. Esses moleques aqui merecem muito, mano. Os moleques são muito, muito, muito bons. Certo, rapaziada? Tamo junto, você que viu isso aí no YouTube. Fica esse convite bolado pra vocês darem aquele confere, que ele fortalece lá o som aí do Cacas. Revolução na Caneta, participação do Nog, MC Lipe e Menor K, certo? Produção do Nine, Nox e Ramiro, quebraram no videoclipe, quebraram no beat, quebraram nos versos, nos flow, melodia, adlib, esquema de rimas. O que, que esses caras estão fazendo, irmão? Que cabuloso. Certo, parceiro? Tamo junto, daquele jeitão. Se você curtiu tudo esse react, essa análise, essa resenha aí, deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você não perder nenhuma novidade, seus motherfucker. Segue a gente nas redes sociais aí que o movimento acontece, meu filho. E vamos pra cima, que em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão, moleque doido. É nóis.